Olá, estamos começando mais um Notícias do Dia, sempre com informações importantes, trazendo personalidades para entrevistas que você nos acompanha em nossas redes sociais, seja no nosso Facebook, seja no nosso YouTube. Enfim, se você tiver uma Smart TV, também pode acompanhar na sua Smart TV. Basta acessar youtube.com/bocnewstv ou no nosso facebook.com/jornalbocnews, além do Twitter e, é claro, do nosso Instagram. E hoje a gente vai fazer uma entrevista com o ex-presidente do Sindicato de Jornalistas e atual presidente da Associação Profissão Jornalista, o Fred Guedini, que gentilmente vai bater um papo conosco. Tudo bem, Fred? Muito obrigado pela sua participação aí, para explicar também sobre a APJ. Bom dia, Fernando. Bom dia, ouvintes, internautas, telespectadores aí do Notícias do Dia, da BOC News. É um prazer estar falando aí com o pessoal de Santos e, enfim, de todo o planeta, né? Porque a internet não tem fronteira, né, Fernando? É verdade. Novos desafios. Hoje você fala com todo mundo. O que é a APJ, Fred? O que ela representa? É um trabalho de grupo de jornalistas independentes, mas o que ela representa efetivamente? Então, Fernanda, a APJ, a Associação Profissão Jornalista, ela é um grupo de jornalistas e pesquisadores em jornalismo, O que a gente faz é estudar o que está acontecendo com a nossa profissão e com a sociedade, né, porque está havendo uma mudança espetacular. Então, nós estudamos, compreendemos, fazemos propostas, estudos, e articulamos as questões que dizem respeito ao jornalista e ao jornalismo e aos jornalistas. Então, eu digo que nós somos uma organização de estudo e de articulação. Não somos uma entidade de representação, tipo sindicato, ABI, outras entidades maiores. Nós somos uma entidade, uma organização de jornalistas e pesquisadores para estudar, pesquisar, compreender e atuar. Junto com as organizações de jornalistas, a FENAJ, os sindicatos, a ABI, a BRAJ, todas elas, enfim, nós não temos nenhuma coloração nem partidária e nem de escolha entre as organizações de jornalistas, né? Nós tratamos todas elas como parceiras, mas o jornalismo requer estudo, requer inteligência, compreensão adequada para sairmos dessa, vamos usar um termo popular, inhaca, em que estamos aí, né, Fernando? Estamos numa situação difícil. Sim. Aí dela. Muitas críticas aí, o nosso papel, o papel do jornalista tem sofrido aí vários ataques aí nesse sentido. A APJ, como tem se posicionado em relação a essa situação, profissionais aí sendo ofendidos nas redes sociais, enfim, não só até presencialmente, infelizmente, né? E a gente espera, obviamente, que casos, infelizmente, o Brasil é um dos países que, infelizmente, tem um número considerável de profissionais da área de comunicação, que são assassinados, inclusive, especialmente nesse Brasil afora. Isso é uma situação que realmente preocupa bastante. Também, certamente, deve ser uma preocupação da APJ também, não? Fernando, é uma preocupação de todas as organizações jornalistas e da APJ, com certeza. Tanto que nós participamos da estruturação aí da chamada Rede de Proteção ao Jornalista e ao Comunicador. Ela deve ser anunciada entre março e abril agora, certo? Participamos aí de jornalistas contra o assédio judicial, porque também temos sofrido assédio da justiça, como acontece aí com o nosso colega, o Nassif, o JP Cuencas, e tantas outras pessoas que sofrem processos na justiça que têm como finalidade última censura, porque as multas são tão pesadas e tão desproporcionais e o objetivo acaba sendo fechar a publicação, impedir o trabalho do jornalista. E também estamos, a APJ participa da articulação do movimento que chama Conteúdo Jornalístico Tem Valor, e é para as plataformas, Fernando, essas que utilizam e veiculam material jornalístico, tanto as redes sociais quanto os buscadores, quando elas vendem anúncio que é exposto ali ao lado do material jornalístico, e elas paguem para o jornalista e para o veículo um percentual desse valor que elas recebem
dos anunciantes, entendeu? É justo porque o jornalismo é um trabalho, jornalismo profissional, né? Não é uma diversão, embora nós jornalistas tenhamos um grande amor pelo que fazemos, né? É uma coisa muito envolvente, não é verdade, Sim, Fernando? sem dúvida. Mas Mas é importa claro muito que. a paixão. Mas precisamos ganhar a vida, precisamos sustentar a família, precisamos nos sustentar, né? Então, Sim. o profissional exige é um ganha-pão de mais de 100 mil pessoas no Brasil, entendeu? Então, e essas pessoas hoje estão vivendo, a maior parte delas, em situação muito precária, devido à própria mudança no meio, né? Então, estudar, compreender tudo isso, articular as organizações, ter os jornalistas, na defesa do jornalismo, contra os ataques do o presidente da República, não sei se você já viu esse número, ele é responsável por mais de 40%, ele e a turma dele em volta, mais de 40% ao jornalismo e aos jornalistas no ano passado, o Fernando. É uma coisa inadmissível, quer dizer, como é que o presidente, né, ele mesmo se dedica a atacar uma instituição que, em última instância, serve para que as pessoas se pronunciem, para que as pessoas defendam seus pontos de vista, se coloquem publicamente, para que elas existam publicamente, não é, Maria? Num ambiente saudável, num ambiente de equilíbrio, né? É diferente da rede social, pura e simplesmente, porque lá, além de ser um ambiente privado, né? Que tem interesse dos donos, então, as grandes chamadas Big Techs, as grandes empresas globais de tecnologia, ali você pode criar máquinas, chamadas máquinas do ódio, não é? E essas máquinas não têm equilíbrio na posição delas, elas veiculam uma única posição, né? Geralmente provocando as dores e os queixumes das pessoas para que elas se organizem em torno de posições mais radicais, contrárias à democracia e a outras coisas assim, como nós vemos o nosso presidente e o entorno dele fazer, né, o presidente do país. Infelizmente, Fernando, então é uma situação muito difícil para o jornalismo e para os jornalistas, e nós temos que articular uma reação que seja uma reação, ao mesmo tempo que saudável, pró-democracia, né, contrariamente ao interesse do presidente e da sua turma, tem que ser, ao mesmo tempo, tem que ser uma posição firme e uma posição que seja defensável e realizável, né, Fernando? Nós precisamos sair dessa situação, mas sair dando a volta por cima e não sair esmagado dessa situação, né? Então não pode imperar a voz apenas do mais forte e do mais truculento, tem que imperar a voz da razão, a voz do equilíbrio. E é um pouco o princípio básico, essencial do jornalismo, é buscar o equilíbrio na exposição das diferenças, né, Zé Maria? Você é um jornalista com experiência, você sabe que buscar o equilíbrio na exposição das diferenças é fundamental. É aí, daí que vem o nosso respeito, né? É por isso que as pessoas ouvem, veem, leem o jornalismo, né? É porque há uma busca do equilíbrio. De expor a verdade factual, né? O que está acontecendo de fato, né? E não o que está Exatamente. sendo segundo determinado interesse que tem por trás a conquista do poder ou a reconquista do poder, no caso do presidente e sua turma, né? Então, essa Exatamente. é uma questão fundamental. O que faz a APJOR? Ela estuda isso, ela articula a reação, como no 7 de abril, agora que vem, é o dia do jornalista, 7 de abril, nós queremos promover um amplo movimento para expor essa situação do assédio judicial que é contra os jornalistas, principalmente os jornalistas de menor poder, sabe, Fernando? Os veículos menores, né? Paraná Veículos teve uma menores. situação. Paraná teve uma situação muito grave, né, em relação a isso, uma posição, não me lembro agora, de um juiz, de uma juíza, e aí começaram a pipocar aí em vários pontos do Paraná, né, que eu acho que eram críticas a alguém ligado a alguma igreja, se não me engano, eu li mais ou menos por alto, não me lembro exatamente, e aí começaram a pipocar em várias comarcas,
E aí era impossível o profissional estar simultaneamente em lugares tão distintos e distantes. Além, obviamente, o objetivo é uma questão financeira e também psicológica, porque imagina a pressão que o profissional tem que lidar com isso. Já não bastasse a onda de fake news, que muitas vezes é um trabalho praticamente enxugar gelo, porque a velocidade com a informação passa de notícias falsas é muito mais rápida do que a velocidade que você tem que apurar uma informação. E a gente não consegue, né, Fred? Não consegue, de certa forma, é impossível você ter na mesma velocidade do que inventar alguma coisa. É muito fácil. A gente chega aqui, escreve, a gente chega no sentido assim, qualquer cidadão chega, escreve o que ele quiser e, dependendo da história, até parece plausível. A questão é apurar se aquilo ali realmente é verdade. Até as imagens, né? Hoje em dia, até as imagens podem ser trabalhadas, transformadas, né? Vivemos num momento muito delicado erramos como qualquer outra profissão, mas assim, a gente cada vez mais há essa necessidade de apuração. Só que isso existe tempo, existe investimento. Por outro lado, que nem você falou que é importante, essas grandes plataformas tecnológicas, né, que a gente tem aí, as grandes bigs mesmo, as tops, né, na Austrália... Exatamente. E na Austrália, por exemplo, já começou a cobrança aí pela no caso do Facebook, né, cobrança de conteúdo. É uma briga lá, viu, De Maria, que essa é essencial para nós, que estamos reivindicando aqui uma parcela do ganho das plataformas, né. Essa briga nós estamos acompanhando muito de perto, lá na França, em todos os países, porque nós entendemos que é justo que o jornalista seja remunerado pelo seu trabalho. Perfeito. Uhum. A manipulação das fake news, ela não é uma coisa desinteressada. Ela é paga por empresas, por exemplo, no caso do presidente aí do país, ela é paga por empresas que apoiam essas ideias, muitas vezes de cunho fascista, entendeu? Então, são esses empresários interessados em determinada ação política que pagam essas empresas. Mas nós, de outro lado, os jornalistas, quem tem que pagar é o público ou o anunciante, né? São os assinantes, os anunciantes, os apoiadores. E esse dinheiro, sem o dinheiro que as plataformas recebem, acaba sendo muito insuficiente, porque as plataformas divulgaram, elas canalizaram mais de 60%, 70%, 80% da publicidade para elas. Sim. Então, coisa injusta, você acaba trabalhando de graça para eles terem o astronômico e levar esse lucro para os Estados Unidos e para os países sérios, entende? Uhum. Isso não é justo, isso não está certo e é uma reivindicação que nós fazemos. Agora, De Maria, uma coisa, você falou de coisas muito legais aí, como as news, né, que não são news, na verdade é uma manipulação, né, propaganda maliciosas, propagandas direcionadas e mentirosas, né? E são pagas por interessados. Mas tem uma coisa que é mais básica, é o seguinte, um segmento importante da população brasileira se informa pelas redes sociais no celular. Informa exatamente por redes, no WhatsApp, em outros aplicativos, em outras redes, que são manipuladas. Entende? Então, elas não têm uma informação inteira, elas não têm uma informação diversificada. Por isso é que fica tão fácil manipular a consciência de milhões de pessoas, entendeu? Sim. Sim. Então, nós temos que olhar esse problema na sua totalidade. Não dá para resolver, como você diz, e nem é a solução, de procurar desmanchar, desfazer a mentira com a fact-checking, né, que chamam as empresas de fact-checking. Não dá, você entendeu? Impossível. É uma gota no oceano aí, porque o problema é um problema de acesso à tecnologia, é um problema de poder aquisitivo e é um problema de manipulação, de maquinário de manipulação, que é pago por empresas interessadas. Então, é isso que tem que ser atacado, né, lá no projeto das fake news e tal, isso está em discussão, mas principalmente o jornalismo mesmo, esse precisa ser financiado por formas que permitam ao jornalista viver desse trabalho e a instituição, a empresa jornalística, viver da sua, também desse,
da divulgação desse trabalho, né, Fernando? Essa grande preocupação é um dos centros de atuação da APJOR. Mas a APJOR, o que ela faz? Ela estuda, ela procura veicular essas informações e articular as grandes organizações dos jornalistas e do jornalismo na solução desses problemas, né? Temos agora um congresso, uma assembleia, né, da associação no dia 13 de maio, nessa assembleia, 13 de março, né? E nessa assembleia nós vamos eleger a nova direção e o programa de ação para os anos de 2021 e 2022, tá? Que são os bianuais das nossas assembleias. Mas a nossa organização conta com 60 profissionais e pesquisadores, e o nosso objetivo é trabalhar com as organizações de jornalistas e com os próprios jornalistas, divulgando. Nós temos um site que é o APJOR, né? APJOR.org.br. .org. APJOR.org.br. Ok. Nós divulgamos lá as nossas reportagens, os nossos pontos de vista, os pontos de vista dos estudiosos, dos pesquisadores que estão trabalhando com esse tema. Então, se você, internauta, tem interesse em conhecer, eu sugiro que vá lá e entre em contato conosco, porque a APJOR, ela quer falar não só com jornalistas, mas ela quer falar também com todo mundo que se interessa por um jornalismo ético e plural, né, da nossa sociedade, que é o que nós precisamos, até para sair dessa situação que o país se meteu, onde tem um presidente que nos meteu numa situação tal em que nós não temos vacina para a população. É isso que o Maria e eu estávamos conversando aqui antes de entrar no ar, né? A perspectiva de vacinação é apenas para o segundo da população como um todo, é apenas para o segundo semestre do ano que vem. E muita gente vai morrer nessa situação desnecessariamente, né? Nós tivéssemos nos prevenido, nos preparado, e tudo isso tendo o SUS, né? Somos um dos poucos, raros países que tem único de saúde. Vejam vocês, nós demoramos 20 e tantos anos estruturando e colocando de pé esse sistema de saúde, e aí elegemos um presidente que não leva isso em consideração e que age para atrapalhar e não para ajudar. E isso a população tem que pensar nisso, né? Na próxima eleição, ou antes disso, se a gente puder. O ideal seria que conseguíssemos tirar, né, solucionar essa situação antes que mais pessoas morressem desnecessariamente. Mas esse é o tema que a imprensa procura divulgar, procura trabalhar, mas as máquinas, as chamadas máquinas do ódio, têm um acesso direto e facilitado à população que, infelizmente, não se serve do jornalismo, se serve simplesmente desse tipo de informação, travestida de jornalismo, mas informação maliciosa, né? Maliciosamente desbalanceada, que divulga informações falsas, informações inverídicas, e diz que a vacina é um perigo, quando a vacina é a maior defesa contra a pandemia. Eles ficam divulgando que a vacina é perigosa porque veio da China, ou por isso, ou por aquilo. São informações absolutamente infundadas, não são verdadeiras, mas são divulgadas insistentemente, Maciçamente, sim. maciçamente, e uma parte substancial da população acredita mais nessa informação inverídica do que no jornalismo. Uma parte disso se deve a um jornalismo tendencioso, né? Que nós temos no Brasil, infelizmente, né? Sim, tem seus pecados também, isso é importante. Você sabe do lema, ora Rede Globo, o povo não é bobo, e por aí afora, né? Ora, isso não surgiu do nada, hein, Fernando? Isso daí surgiu de uma manipulação persistente do jornalismo brasileiro. E nós, jornalistas, levamos a culpa, mas nós não somos Os donos. necessariamente, porque não somos os donos, né? Você aí, o De Maria e seus colegas são donos desse pequeno canal, mas vocês não manipulam a informação, vocês não têm esse interesse econômico Sim, claro, a gente. manipular a informação, não é verdade, De Sim, Maria? mas o espaço. Quando a culpa, sabe, por manipulações que não são nossas, então por isso nós defendemos um conselho
o Conselho de Jornalismo no país, que verifique, que acompanhe essa situação, que faça crítica, que diga, olha, isso é manipulação, isso daqui é, o que esse determinado canal, o veículo jornalista está fazendo, não é, não interessa, não é um jornalismo de interesse público, é uma manipulação. Então, isso precisa ser denunciado. Então, para fazer essa denúncia e esse acompanhamento, nós defendemos a criação de um conselho de jornalismo no país. Entendeu? Eu, particularmente, defendo de jornalismo, com a participação da população, de quem dê valor ao jornalismo, né? Então, essa é a nossa principal bandeira. Nós queremos a retomada pública desse debate. Ele teve lá em 2003, Maria, 2004, quando a Federação Nacional dos Jornalistas propôs a criação do Conselho Federal de Jornalismo. Aí as empresas, essas que manipulam, disseram que aquilo era censura. Uma parte dos jornalistas também, mal informados, né, disseram que isso era censura. E a discussão não veio a público, não se fez publicamente. Então, nós queremos, este ano aqui, de 2021, a retomada desse debate. Num ambiente difícil, né, Demaria? Porque já existe a manipulação das fake news, da informação maliciosamente divulgada. Existe a manipulação interessada de grandes veículos. E existem os jornalistas tentando sobreviver da profissão, e os pequenos canais tentando sobreviver com uma divulgação de um jornalismo ético e plural. Então, Demaria, como é que acontece, Fernando, essa... Então, o que eu convido é o próprio Boc News, né, a participar dessa discussão, a divulgar esse debate para o público, que o público saiba que existe, sim, milhares de jornalistas comprometidos com o jornalismo ético e plural no país. Porém, eles têm uma voz diminuta em relação aos grandes veículos. E eles têm pouca voz no interior dos grandes veículos. Às vezes, o interesse econômico e político do dono se sobrepõe com muita persistência ao interesse do jornalismo ético e plural. Então, é uma bandeira que a gente leva, de Maria, que a gente convida o canal Boc News a levar também por um jornalismo ético e plural. Pela existência da diversidade no meio jornalístico, porque o meio jornalístico é o único lugar onde se pode efetivamente defender essas pautas e essas questões. Muito bem. Muito bem, belas explicações aí do Fred Guedini, presidente da Associação Profissão Jornalista, que dia 13 de março vai ter uma nova assembleia aí, né? Discussão importante, dia 13 de março, não é isso? Nova assembleia para a nova diretoria. Plano de trabalho para os 2 anos aí, 2021 e 2022. Perfeito. Trabalho não vai faltar, ainda mais em tempo de pandemia também, aonde o jornalista também é vítima, e tem um estudo muito interessante. A própria FENAGE tem um estudo sobre isso. Mostrando... Exatamente. Da professora Roseli Fígaro, da ECA USP também, desenvolveu um levantamento muito interessante e importante nesse sentido. E quem tiver interesse, www.apjor.org.br, apjor.org.br. Fred, muito obrigado pela sua participação, pelos seus esclarecimentos, que sempre é importante a gente estar discutindo, porque quando a gente discute bom jornalismo, a gente está discutindo também a manutenção e o fortalecimento da democracia. É algo que todos nós queremos. E um país sem um jornalismo forte é um país fragilmente, enfim, ele tem fragilidades que podem, infelizmente, atingir a sua própria democracia, né? Então, isso é importante. Fred, muito obrigado pela sua participação, seus esclarecimentos aqui no Notícias do Dia. Até a próxima, um sucesso aí para vocês também, para o pessoal da PJ. Obrigado. Obrigado, agradeço a você, ao tempo do público aí, e desejo também pleno sucesso ao canal Boc News, um jornalismo ético e plural. Obrigado, Fernando, até a próxima. Ok, então falamos aí com o Fred Guedini, presidente da Associação Profissão Jornalista, que você curtiu agora no Notícias do Dia. Você pode acompanhar essa entrevista nas nossas redes sociais, Facebook e também no nosso canal no YouTube, youtube.com/BocNewsTV. Tenham todos um ótimo dia e muito obrigado pela sua audiência. Tchau, tchau.